Universidade Nacional Timor-Leste, lihusi Centro Estudo Cultura no Arte, lança livro rua onde autor Sira Husi docente Departamento Comunicação Social, Faculdade de Ciências Sociais. Lançamento e publicação do livro Ruane, halau Husi Retor UNTL, João Martins, e a Auditório Liceu, Faculdade de Educação, Universidade Nacional Timor-Leste, Dili, quinta-feira, lorong Sanulo Resingualo, fulano novembro, tinan ringo rua Ruanulo Resingida. Retor João Martins aprecia Centro Estudo Cultura no Arte, neve produtivo Tebes facilita a publicação do livro. Retor mos aprecia autor Sira, Marcelino Magno, Nodícia da Silva Martins, neve a tudona compromisso intelectual, Lusi pesquisa no produz livro Hodi hari ko ciencia i Timor Leste. Wenter lansa dan ibu gua usi kosor masin mari no sora usi atun da silva. Ebe manca etan in apoio massimo si dirito centro a studio a cultura e arte seca. Oi si rendiamo oi per sema lansa no ibu gua via la au paramento sira. No estimula a docência de selo, a tujera halamos nessa cultura na rua, e também a cultura, a universidade, mas a gente produz conhecimento, né? Então, produção de livro, né? Nessa meio gira para a tujera faz conhecimento, e também a análise de cultura, ou a sociedade. Então, dia que eu teve, espero que até aqui na hoje saia professores para a Câmara de Serra da Publicação. Hoje em Roma, aquela professora da Olimpo de Sempre, que está na quinta e a dezembro agora, saia a publicação tão. E espero que até que a docente para a Câmara seja estimulado, seja sim um desafio, né, para tiver serviço uma casta em Tuandé. Autor do livro o título Against Hegemony, A Study of Journalist Resistance Against Indonesia New Order 1994-1998, Marcelino Magno Hateteng, livro né concentra para o ensaio jornalista indonesia Sira, resiste ou de contra o regime Suharto, de behalo pressão para a liberdade de imprensa no democracia. Aliás, 1994, quando era meio todo e meio já regime Suharto Hatta, musuh jurnalis era nasional. Nah, jadi saya pernah berikut dari berikut jurnalis yang ada yang serius jurnalis kita. Nah, kebetulan kamu sembilan main berita sudah berikut ini aliansi jurnalis yang ada, mereka bisa naruh clandestine, kalau bisa naruh loss. Movement ini konsep ini kalau kampanye barat so di sini di kini ada pasti ya yang masuk pun bisa bawa pun ini aku itu resimo resimo otoriter Suharto. Entretanto, o autor livro Dircia da Silva Martins, o título Role of Media to Prevent Martial Art Related Conflict in Timor-Leste, explica a arte marcense desenvolve uma casa no Dalabarak Temesira, idêntico ao conflito. Mas bem, livros de publicação média consegue minimizar o conflito, não educa o cidadão a tumores e a paz. O objetivo é ter que minimizar o problema de tema durante uma acontecer que tinha um barato na lara. Os problemas de continuam na parte que existe em itinerar, mesmo que ele tenha alguma prevenção ou não, e se Estado, mostra se a sociedade toma, mas tem na parte um problema nosso, e mostra isso de anedema, até Marcés está a cadeia, depois do que fale, então ele nem sai nessa motivação geral, antes de estudar clientelar, eu ia a minha área, comunicação, papel midenial, pensava pela ajuda a prevenir conflito arte marciais de raça. Lúcia publicação do livro Ruané, pela ajuda estudante Sira, utiliza a ciência no conhecimento, com a mídia, na minha influência e a construção de nação na democracia. Reportagem do Teleote, Vinícius Martins, Televisão Timor-Leste.